tem uma cadeira de rodas, uma criança vivia sempre clamando a Jesus para lhe curar um dia. Vendo as amigas brincarem e ela dali não saía, com a voz amargurada para sua mãe assim dizia: mamãe, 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 quando Jesus vem me curar, vejo as amigas correndo e eu não posso andar. Mamãe, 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 me leva à igreja a orar, e quando Jesus me curar, eu deixo a cadeira no altar. Chegaram na igreja com a cadeira empurrando, a menina gritou: Jesus está me curando. Seus pais ficaram contentes, a Deus foram glorificando. A menina desceu da cadeira, chegou no altar andando. Jesus, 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 operar-te com o seu poder. Todos que ali estavam assim começaram a dizer: Jesus, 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 para lhe engrandecer, a cadeira ficou no altar.